Gente, com esse calor, se você é daquelas que quer brilhar, mas não consegue usar o salto, porque realmente o calor tá inchando o pé da gente. Olha só, aqui na Outlet dos Sapatos tem uma super dica para vocês. Bastante rasteirinha e sandalinha. Olha essa dourada, gente, que linda. Dourada, com strass, com pérola, com cores muito bacanas. Olha só, tem muitas opções, preços incríveis. R$ 40, imagina R$ 40. Aqui você consegue, inclusive, comprar três calçados nesse caso, por R$ 100, né? E é o seguinte, três por R$ 100, né? A semana passada eu mostrei para vocês que aqui também agora tem calçado masculino. E o melhor de tudo, quem compra aqui na Outlet Sapatos, que já é o melhor preço, ainda compra acima de R$ 100, concorre, olha só, a calçados para o ano 2016 inteirinho. E não é um por mês não, viu? Três pares por mês. Você imagina você terminar o ano com 36 pares de calçado? Não dá nem para usar tudo, né, gente? E olha só, então você compra essas coisas lindas que tem aqui. Nesse caso, você pode comprar 3 por 100, ainda concorre o ano 2016 inteirinho com calçados. Lembrando que no Outlet Sapatos você tem sapatos, sandálias, acessórios, bolsas, brincos, muita coisa. Preços ótimos. Se um calçado custa R$ 40, imagina quanto custa um par de brincos. Comprei um aqui por R$ 10, lindo, maravilhoso. Venha conferir. Eu assisto a Tenda da Silva. Eu vejo a Tenda da Silva. Pra ver a banda passar, cantando coisas de amor.